Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal. Para você que não me conhece, muito prazer, eu me chamo Cristian Neves. Sejam também muito bem-vindos pessoal, hoje a avaliação desse Cronos pessoal, tá? Na versão Drive, nesse vermelho muito bacana, vermelho multicarro, muito legal, como vocês podem perceber, né? Lembrando que nós estamos na San Marco Fiat, tá galera? Toda qualquer informação em relação a San Marco você vai encontrar na descrição abaixo desse vídeo, bem como uma playlist pessoal também, com diversos vídeos, diversas marcas, diversos modelos, perdão, da marca Fiat, certo? Inclusive alguns modelos já 2023. Bom, queridos, vamos para todos vocês. Fiat Cronos, tá pessoal? Essa aqui é a versão Drive, com 109 cavalos, é um motor 1.3 Firefly, né? Vamos falar detalhes sobre esse motor para vocês daqui a pouco. Hoje aqui nessa marca, 91.380. E aí, tá no preço, não tá no preço? Deixa aqui nos comentários abaixo essa questão aí do que você achou em relação a esse valor, tá? Lembrando que essa versão aqui é a versão 2022, a gente pode perceber pelo INI, né? E aí você deve estar se perguntando assim: ah, Cristian, você já gravou um Cronos aí há um tempo atrás. Galera, eu gravei, acho que quando nós tínhamos gravado aqui, acho que era branco, era prato. E eu achei interessante essa cor pra gente trazer aqui, uma cor diferenciada também, inclusive para mostrar para vocês, tá? Bom, Cris, é o seguinte, sem enrolação, vamos lá. Bom, pessoal, olha só, em relação à questão do conjunto mecânico, como você pode perceber, vamos ter aqui o velho bom conhecido motor de vocês, Firefly, né? Esse aqui é o motor 1.3, tá? Esse modelo não vai contar com manta acústica, como você pode perceber, mas que não impede de você colocar, assim, no caso, com um acessório, tá? Pode ficar à vontade, caso vocês queiram colocar. Bom, esse modelo vem equipado com baterias Moura, tá? Motor Firefly, certo? E aqui nós temos um motor 1.0, tá? Com aspiração natural, injeção eletrônica multiponto, tá? Comando de válvula no cabeçote de corrente. É um carro 4 cilindros, tá pessoal? 4 cilindros em linha. Temos aqui 109 cavalos de potência, com 14.2 kgfm torque de força, seu 0 a 100 aproximadamente 11.5. Sua velocidade máxima aí, próximo dos 183 km, tá? O câmbio aqui, a Fiat titulei com um C513, com manual de 5 velocidades, tá? Com embreagem manual de sua seco. Esse carro vai contar com uma tração dianteira, tá? E, como isso para vocês, é um carro flex, né? Onde na cidade a média aí de 9 km na cidade de etanol, e na rodovia 11, tá? Isso no etanol. Já na gasolina nós vamos ter aqui 13 redondinho na cidade, e na gasolina na rodovia a média aí de 15.5. Como vocês podem perceber, né? Não vem mais com aquela questão do tanque de partida a frio, né? Como a gente pode analisar. Inclusive, nós vamos ter aqui um tanque de combustível de 48 litros. E o tanquezinho, né? A porcionazinha vai ficar aqui, ó, do lado do passageiro, tá? A direção é a direção elétrica. E essa aqui é a imagem que você vai ter desse Fiat Cronos, né? Na versão Drive, com o capô aberto. Um conjunto ótimo. Podemos perceber, como isso para vocês, nós vamos ter aqui os DRLs assim, né? Esses vão ser em LED. No mais, o conjunto, né, dos faróis vão ser aí com outras halógenas, né? O pisca fica ali bem próximo à parte da grade principal, né, frontal. Essa aqui é a imagem que você vai ter do conjunto ótico e funcionamento. Temos ainda repetidor de seta no retrovisor. E vindo aqui para trás, nós vamos ter assinaturas em LED, que eu acho bem bacana essa questão, né? Inclusive, as lâmpadas de placa também vão ser com lâmpadas amarelas. E essa aqui é a imagem que você vai ter do conjunto das antenas traseiras aí em funcionamento. Bom pessoal, olha só, em relação à questão de porta-malas, espaço interno como um todo, nós temos aqui a chave, né, desse Fiat Cronos, que vai ser uma chave canivete, como vocês podem perceber, tá? Lembrando que temos um desenhozinho de porta-malas aberto aqui, então a gente pressiona, segura e ele faz a abertura, tá? Então nós temos aqui 15,25 litros de porta-mala. Os bancos não são bipartidos, mas você pode fazer o rebatimento, né? Deixa eu só confirmar se não são realmente não são bipartidos, mas você pode fazer o rebatimento e aí com isso ganhar um pouco mais de espaço, tá? Mas para vocês, são 525 litros de porta-mala com 400 kg de carga útil aproximadamente, tá? Temos ainda iluminação de cortesia para uso noturno. Em relação ao step, vai ser esse aqui, aparentemente não é do tipo temporário, né? Não temos aquela questão dos selo, né, de aviso de limitação de velocidade. Essa aqui é a imagem que você vai ter desse Fiat Cronos 2022 na versão Drive com o porta-malas aberto. Nós temos aqui lanternas traseiras com máscara, vamos dizer assim, escurecidas, né? E como disse para vocês, é a versão Cronos, tá? Aliás, o modelo Cronos da versão Drive,
Esse modelo, como a gente pode perceber, ele não vai contar com câmera de ré, porém nós temos sensores de estacionamento traseiro. Tá? Vamos ter ainda um brake light, o desembaçador do vidro traseiro, antena de teto, certo? Vidros verdes, que é bem bacana. As maçanetas são na cor do veículo, como você pode perceber. Retrovisor também na cor do veículo, com repetidor de setas. Abaixo nós temos aqui a continuação do retrovisor com preto escovado. Temos aqui ainda a questão das colunas de porta, como você pode perceber também, no preto escovado também, bem interessante. E vindo aqui para frente, pessoal, inclusive esse carro está literalmente bem próximo aqui, né, à frente da loja. Então, peço desculpa para vocês aí, para a gente poder gravar esse carro. Vai ser um pouquinho, em relação aqui à frente, vai ser um pouquinho complicado, mas vamos tentar fazer o nosso melhor, tá? Esse carro, pessoal, olha só, vai contar com farol em dupla parábolas, como você pode perceber, tá? Com máscaras escurecidas. As lâmpadas vão ser do tipo halógenas, né? As lâmpadas amarelas. Aqui sim, o DRL vai ser em LED, tá? Esse modelo não vai contar com farol de neblina e nem o sensor de acionamento dianteiro, como vocês podem estar percebendo, tá? A grade principal vai ser naquele preto fosco, com um aplique em cromado, que é bem bacana, né? Abaixo vamos ter aí uma grade tipo, vamos dizer assim, tipo colmeia, também no preto fosco. O outro ano, que inclusive, né, bem interessante que vem essa questão também dos referente à bandeira da Itália, né, o emblema novo aí da Fiat, tá? Queridos, é o seguinte, no que se diz respeito à questão do conjunto de rodas, olha só, esse modelo não vai oferecer rodas de liga leve, vão ser rodas de aço, tá, com calotas, como você pode perceber, aqui é a roda de liga leve, aqui é a calotinha. O modelo do pneu que vem nesse carro aqui é o modelo de pneu Pirelli. E a medida vai ser a 185/60 R15. Então nós vamos ter aqui pneus e rodas aí aro 15, tá? No que se diz respeito à questão de suspensão, pessoal, olha só, nós vamos ter aqui, aliás, antes de falar sobre suspensão, nós vamos ter aqui na dianteira freios, tá, a discos ventilados. Não vai dar pra gente ver, ou vai dar pra gente ver parcialmente, ou por aqui, não sei se vai dar pra vocês verem legal pela câmera, tá? Mas temos aqui freios a discos ventilados. E na traseira são freios a tambores, tá? Então olha só, não sei se vai dar pra vocês perceberem, porque é bem, bem escuro, porque a roda do carro vai tampar, né, 100%, tá bom? Mas, ó, então é isso. Bom, olha só, queridos, em relação à questão de suspensão, tá, vai ser do tipo MacPherson, tá, na dianteira, com barras estabilizadoras e roda do tipo independente, tá, com molas helicoidal, isso na dianteira. Já na traseira, pessoal, vai ser do tipo eixo de torção, roda aí do tipo semi-independente e molas helicoidal também, tá bom? Como eu falei pra vocês, em relação à frenagem, né, na dianteira são do tipo freios do tipo discos ventilados e na traseira são freios aí do tipo tambor, tá? No que diz respeito à questão de dimensões, vou pegar aqui um ângulo mais ampliado pra gente, a gente tem um pouquinho de espaço nas laterais, apenas na frente que eu vou ficar devendo pra vocês essa questão. Então, olha só, no que diz respeito à questão das dimensões, tá? No comprimento nós temos 4,365 metros, na altura são 2,508 metros, entre eixos 2,521 metros, na largura 1,726 metros, o peso desse rapaz vai ser de aproximadamente 1.136 quilos, o vão livre do solo aí aproximadamente 158 milímetros, certo? Bom, agora em relação à questão de itens de série, olha só, vamos pegar aqui um ângulo bacana aqui da traseira. Nós vamos ter aqui dois airbags, tá? No caso são airbags apenas frontais, controle de tração e estabilidade, luz de condução diurna em LED, que eu comprei para vocês agora há pouco, vamos estar ligando para vocês verem essa questão. Direção elétrica, vidros verdes dianteiros, vidros elétricos, aliás, são vidros verdes, né? Obviamente, o carro como um todo. Temos os vidros elétricos na dianteira e na traseira, ar-condicionado tipo manual, ajuste de altura do volante, volante com multifunções, tá? Temos ainda ajuste de altura do banco do motorista, destravamento interno do porta-malas, tá? E remoto também. Temos ainda destravamento interno do tanque de combustível também. E pegamos aqui o ângulo, tentar pegar um ângulo aqui um pouco da frente para vocês, porque a gente vai fazer muita imagem, pessoal, tá? Do ângulo
vamos dizer assim, o traseiro do carro, porque literalmente o carro tá muito aqui na frente, tá? Então se eu fizer aqui, ó, você vai ver aqui o canto aqui da coluna. Então olha só, vamos lá. Temos ainda travamento elétrico remoto das portas, esse carro vai contar com alarme. Temos sensor de estacionamento traseiro, multimídia de 7 polegadas, rádio MFM, conexão Bluetooth, conexão USB e integração com aplicativo via celular. Só em relação à questão de espaço interno e acabamento, como a gente sempre começa pelas portas de trás, né, os bancos de trás, no revestimento traz uma das versões de entrada do Fiat Cronos, né, então nós temos aqui o revestimento da porta literalmente todo naquele plástico duro, né, o puxador também aqui vai ser num plástico também, porém nós temos os quatro vidros de forma elétrica, tá? O revestimento dos bancos são em tecidos, você pode perceber, bem bacana. Vamos contar ainda com o cinto do tipo 3 pontos. Esse carro vai ter Isofix. Atrás do banco do motorista não temos aqueles bolsões de porta-revista, apenas atrás do banco do passageiro, certo? Porém, temos as alças PQPs, né? As duas atrás dos bancos do passageiro. E na dianteira do passageiro também temos alças PQPs. E o motorista não tem alças PQPs, certo? Bom, não temos também nenhum tipo de duto de ventilação. Apenas um porta-copo. E vindo aqui para a porta da frente. Ah, tá. Nós temos relação aqui, questão, olha só. A questão dos forros do teto, né? Na cor branco-gelo, tá? E vindo aqui, pessoal, para o forro da porta dianteira, nós temos aqui literalmente também o mesmo acabamento que você viu na porta aqui de trás, você vai ver aqui na frente também, tá? Então nós temos o forro da porta totalmente aqui naquele plástico duro. Os quatro vidros elétricos com o bloqueio da porta, no bloqueio dos vidros traseiros, né? O puxadorzinho aqui, regulagem do retrovisor, né, de forma manual, tá? Ajuste dos bancos também de forma manual. Essa aqui, inclusive, a alavanquinha para empurrar o banco para frente ou para trás. O ajuste dos bancos ficam na parte central. Então aqui do lado do passageiro e essa aqui vai ser do lado do motorista, tá? Para fazer os ajustes. Temos ainda a alavanca referente aqui à regulagem de altura e profundidade do volante, né? Para você ter melhor dirigibilidade. A alavanquinha aqui no cantinho aqui meio escondidinha aqui, ó, para você abrir o capô do carro. Esse modelo específico já vem com tapete de borracha, que é bem legal. E os bancos da frente revestidos em tecido. Certo? E o seguinte, vindo aqui para a parte interna do carro, inclusive vou até fechar a porta, porque a gente pode conversar de uma maneira mais tranquila. Temos o volante com multifunções, tá? Comando de voz, atendimento do telefone, alguns comandos aqui do computadorzinho de bordo, tá? A alavanca referente aos atros baixos também, das setas, e a alavanca que é referente ao limpador de vidro, do para-brisa, né, na verdade. Bom, o freio de mão, né, como você pode perceber, não vai ter... Tem uma pequena... Isso aqui vai ser mais um plástico mole do que um couro, tá, pessoal? A base do freio de mão. Podemos perceber que a gente tem uma tomadinha USB aqui, certo? Aqui, uma tomadinha 12 volts, ó, escondidinha aqui, que eu nem tinha visto até então. Temos aqui ainda mais um porta-objetos. O câmbio, como você já sabe aí, né? Óbvio, câmbio de 5 velocidades com câmbio manual. 2 porta-copos, tá? Porta-objetos, entrada auxiliar, mais uma porta USB, tá? Nós temos aqui a questão dos comandos voltados depois ar-condicionado. Você pode perceber que não vai ser um ar do tipo digital, não vai ser, né? Bloqueio das portas, imagem do vidro traseiro, o alerta. Esse carro vai contar aqui na dianteira com 5 dutos de ventilação. Então nós temos um aqui, 3 aqui principal e mais um ali para o passageiro. O painel desse carro, né? A gente já é sabedor disso, não vai ter painel digital, tá? Mas também é um cluster bem bacana. Vou ligar daqui a pouco para vocês verem ele em funcionamento. A multimídia de 7 polegadas, tá? Tudo aqui, ó, plástico, plástico, plástico. Nós temos ainda o quê? A questão do porta-luvas iluminados, tá? Não vai ser em LED, mas é bem bacana. Esse aqui não é daquele que desce macio, certo? O que mais, Christian? Bom, a chave do carro, que eu sei que vocês gostam de ver essa questão, é uma chave canivete, tá? Então é bem interessante. Literalmente não vai ter start igni. O que seria a chave literalmente aqui para poder fazer o carro com que o carro venha a funcionar, certo? Bom, eu vou só dar uma meia partida aqui, pessoal. Como a gente, o carro tá no showroom, tá? Então eu vou só dar uma meia partida só pra gente poder, no caso aqui, mostrar pra vocês como é que é a questão do painel do carro como um todo, né? Então, desconsidere essa questão aí
dos avisos luminosos, avisos sonoros também. Aliás, trata-se de um carro de showroom, né? Então nós temos aqui a questão do velocímetro, o líquido de arrefecimento, o computadorzinho de bordo, aqui nós temos a questão do tanque de combustível e aqui o RPM. Aqui nós temos a nossa multimídia de 7 polegadas, bem bacana também, como você pode perceber, tá? Vamos ver se ela vai contar com Apple CarPlay, Android Auto. Eu creio que... Deixa eu ver... eu acho que esse é o Connect aqui. Configurações... Eu acho que não vai ter, vai ter só Bluetooth, tá, pessoal, esse carro, tá? Salvo engano, se tiver Apple CarPlay, Android Auto, você vai estar vendo passando nesse momento aqui na descrição do vídeo, certo? Bom, iluminação interna com lâmpadas amarelas, tá? Temos também aqui, olha só, no quebra-sol um espelho, porém não temos iluminação. Aqui é do motorista e aqui vai ser do passageiro, só o espelho sem a proteção, certo? A iluminação aqui atrás também, pessoal, com certeza vão ser lâmpadas amarelas, como vocês estão percebendo. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais um Fiat aqui no canal. Lembrando que toda qualquer informação em relação a San Marco Fiat você vai encontrar na descrição abaixo desse vídeo, certo? Se você não for inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho para as notificações, deixe seu like que ajuda muito e seus comentários sobre o que você achou. E aí, vale nos momentos ter um mil esse carro? Vale ou não vale, certo? Bom, queridos, eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus, aquele abraço. Tchau, obrigado.